my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night. Olá, minha gente linda! Bom dia, bem-vindos a mais um vlog aqui no Simplifique. E, gente, comecei o dia já malhando. Esqueci de tomar meu shot, vou tomar o shotzinho daqui a pouco, sair com foco, né? Porque às vezes eu falho, não vou, fico deixando pra fazer outras coisas de manhã. Aí eu falei, amanhã quando eu acordar eu vou botar a roupa no couro e vou. Não vou nem tomar café antes, vou tomar depois. Aí esqueci de fazer o meu shotzinho que eu tomo todo dia de manhã, né? Pra quem não sabe, eu tomo um shot recomendado pela minha Nutri, que é de limão. Eu espremo um limão. Aí eu coloco meia colher de chá de cada coisa, que é açafrão. Um pouco de pimenta do reino, não é meia colherzinha. Aí tem o quê? Gengibre em pó, meia colherzinha também. E também glutamina. A glutamina ajuda no trato intestinal, ajuda a gente ir no banheiro melhor. E todos os outros ingredientes ajudam no metabolismo, a desinchar e na imunidade. Vitamina C fortifica. Então, assim, é um shot maravilhoso. Eu tomo todo dia em jejum. Às vezes eu esqueço. E eu tô aqui com essa cachorrinha linda, né, filha? Dá oi pras suas titias. Vou chamar você daqui pra você aparecer melhor. Tudo bom, neném, com você? Balança o rabinho pras titias. Cadê o neném da mamãe? Coisa linda, tá com sono ainda. A caminha ainda tá assim, né? Não arrumei a caminha hoje porque tô recebendo hoje aqui a equipe da Hora da Faxina, que é uma empresa de diaristas maravilhosas. Pra quem não conhece, vou deixar o contato aqui pra vocês entrarem em contato e contratar pra casinha de vocês, porque vale muito a pena e eu amo. E aí, toda vez que a Hora da Faxina vem, que eu marco as meninas, eu contrato a cada 15 dias. É uma ajuda assim, ó. Nossa, amo. O que eu faço? Eu tiro roupa de cama, troco. Se bem que o lençol não vou precisar trocar, que eu troquei anteontem, né? Hoje é quarta-feira. Troquei anteontem. Então não vai precisar trocar, mas eu vou tirar, aí eu borrifo. Vocês sabem da minha rotina de dona de casa, né? Toda semana. Levanto box e baú, borrifo um Lysol, que é um desinfetante aerosol. Pega essa dica aí que é muito boa. Pra você colocar dentro de box, baú, ou coisas que fica muito tempo fechado, de vez em quando você abre, uma vez por semana, dá uma borrifada, porque ele mata 99,9% das bactérias, é muito bom. Lysol também é bom pra colocar em lixeiras, em sapato, quando a gente chega da academia, borrifa ali pra não dar mau cheiro. Então, assim, é um produto muito bom. E o Lysol eu uso da fragrância algodão, que eu acho maravilhoso. Nossa, é um cheirinho tão bom do azul, né? Tem o Lysoform também, que é a mesma coisa, mas o Lysoform tem um cheiro tão ruim, gente. Eu não gosto, é horrível. Aí eu recomendo o Lysol, principalmente pra colocar dentro do box baú, que tem roupa de cama, né? Então fica aí essa recomendação. Daqui a pouquinho eu vou tirar. Vou lá fazer meu shotzinho, depois eu vou tomar um banho e lavar esse cabelo, que tá sujo, sujo. Então, gente, começo fazendo assim com o limão, ó, pra ele ficar bem molinho. Aí eu corto aqui as pontinhas dele pra ajudar no espremedor. Nem é bom cortar aqui, né? Pra não arranhar a pia. Pronto, cortei aqui as pontinhas. Agora é só espremer. Espremedor é muito bom. Comprei lá na Casa Mix, nossa loja parceira que fica lá no centro do Rio. Muito bom. Aí eu uso um limão inteiro, tá? Já ensinei algumas vezes aqui, né? Mas como sempre, graças a Deus, tá chegando muita gente nova e vocês sempre perguntam, então às vezes eu repito, né? Porque o que diz respeito à rotina, o nome já diz, né? Uma rotina. Aí aqui, ó, cúrcuma ou açafrão, é a mesma coisa. Eu compro puro na loja de produtos naturais. Falando nisso, gente, eu gravei um vídeo recentemente lá pro Cozinha Vlog, até compartilhei aqui na comunidade com vocês. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Dois vídeos. Um de marmitas com carne moída. E aquele vídeo ficou topíssimo. Aí tem também um frango com requeijão que eu faço porcionado pros lanches. E as opções de carne moída são carne moída ao molho,
Aí tem também escondidinho de carne moída e rocambole de carne moída. Ficou muito bom. Eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês assistirem, tá? Lá tá ensinando tudo nos mínimos detalhes. E eu fiz também um vídeo com a minha nutricionista, a minha Nutri, Renata, lá na Casas Pedro, uma loja de produtos naturais, um tour mostrando os produtos, o que tem, o que a gente encontra, as substituições que dá pra fazer de farinha de trigo. Então assim, tá sensacional. Se você não assistiu, corre, assiste. Assim que você terminar esse vlog, vou deixar o link aqui embaixo, tá? E aí a gente usa o quê? A pimenta do reino pra potencializar a absorção da cúrcuma no nosso corpo. Fora que é termogênico também. Aí eu coloco assim. Tô dando várias rodadas porque demora um pouco a sair. Pronto. Agora um pouquinho de gengibre em pó. Por fim, a glutamina. É maravilhoso, gente. Ajuda muito no intestino. Ela é top. Mas se você não tiver, pode fazer sem ela, tá? Isso ajuda muito a desinchar. Você que tá inchada, toma isso aqui. Quer dizer, tem que perguntar pro seu médico, sua nutricionista, né? De repente você tem alguma restrição, alguma coisa que não possa. Consulta, não vai assim por mim. Mas se a sua nutricionista liberar, você pode tomar esse shot e beber muita água. Isso desincha rapidinho. No início você vai achar um sabor forte, depois você acostuma, que nem... Eu sinto mais é o sabor do limão. Ó, faço assim. Passou. Bota um pouquinho de água. E foi. Sério, muito bom. Isso é um shot da imunidade. Olha o meu cabelo como que tá. Só Jesus na causa. Deixa eu compartilhar com vocês como que fica a geladeira. Assim, gente, é tão prático quando a gente tem marmita pronta. Olha, tudo nos potinhos tem ali. Essa aqui é uma carne que eu comprei ontem no mercado, depois que eu voltei do curso de gastronomia, porque eu vou fazer no Dia das Mães. Minha mãe pediu carne assada. É o prato que eu faço que ela mais ama. Um dos que ela mais ama, né? E aí eu comprei, botei aqui, que eu vou fazer domingo, Dia das Mães. Hoje é quarta. Nem sei quando esse vídeo aqui vai ao ar, mas enfim. Eu vou fazer no domingo carne assada. E eu comprei duas bandejinhas de nhoque. Na verdade, uma bandeja de nhoque de batata da Mezzani. Esse é bom, hein? Apesar de ser pronto, industrializado, mas esse nhoque é bom. Pode confiar. E é barato, assim. Foi R$11 cada bandejinha dessa. E esse aqui é um capelete de frango, que meu pai ama. Infelizmente, meus irmãos não vão poder estar lá no Dia das Mães. Um vai estar viajando e o outro tá viajando a trabalho também. Aí não vai dar. Fiquei triste, mas tudo bem. Minha irmã vai estar lá e a gente vai fazer esse almoço. Aí eu vou fazer molho de tomate pra colocar no nhoque e também a carne, né? Aí tem esse parmesão que eu vou levar pra... Eu congelo, né? Pode congelar queijo sem problemas. E aí eu vou levar parmesão pra ralar aqui por cima, junto com molho de tomate. E também minha mãe vai fazer salada de alface com tomate. E ela vai fazer arroz e feijão também. Eu não como, eu só comeria essa massa com a carne e um queijinho e a salada. Mas minha mãe, meu irmão, meu pai gostam, então ela vai fazer arroz e feijão. Aí aqui são as coisas de café da manhã, né? Leite, queijo, tapioca, tem ali manteiga. Aqui tem potinhos de salada que eu mostrei pra vocês no vídeo de marmitas. Saladas e também beterraba. Ali tem uma carne moída que às vezes eu como à noite. Alguma proteína com carne, um iogurte, abacaxi, que é fruta cítrica que a gente come depois do almoço. E aqui foi um doce de abacaxi que eu fiz, abacaxi picado. E aí eu só reduzi ele na panela com um pouquinho de adoçante xilitol. Que lembra muito açúcar. Aí tem frango desfiado pra comer com rapidez à noite. E é muito bom a gente fazer assim, planejar as refeições da semana. Ajuda tanto, é tão prático, sério. Aí aqui são as marmitas descongeladas, entendeu? Toda noite a gente desce marmitas pra comer no dia seguinte, que tem que descongelar. Aí pode levar esse potinho no micro-ondas, porque ele é livre de BPA, essas marmitas. Inclusive, eu vou procurar o link dessas marmitas aqui, de 500ml. Vou deixar o link aqui embaixo se eu achar, tá legal? Eu tenho umas margarinas aqui que eu tô fazendo uma publicidade pra essa marca, gente. Delícia. Eles me mandaram um press kit. Olha que legal. E aí eu vou fazer uma publicidade lá no Instagram. Vou fazer umas receitinhas legais. Se você não me segue no Insta, me segue por lá. @DaniBritoOficial. Tem ovos. Aqui tem uma rúcula. É isso, meu povo.
Aí eu fiz esse docinho de abacaxi justamente para comer com o iogurte. E como agora já são 11h48, já tá perto de meio-dia, meu horário do meu almoço é uma hora, eu não vou nem tomar café. Geralmente eu vou na academia, volto, tomo café, né? Mas eu nem tô com fome, acabei de tomar um shot e eu vou lavar o cabelo pra depois almoçar. Aí eu já emendo. Às vezes eu pulo uma refeição. Tipo assim, só o café ou o lanche, né? Mas, e aí tá tudo certo. Então eu vou lá lavar esse cabelo. Bom, gente, a Sabrina tá lá lavando o banheirinho lá da suíte, que é o banheiro que eu tomo banho. Eu peguei minhas coisas, trouxe pra cá. E olha ali ele conferindo o banheiro limpinho. Olha esse box, Brasil. Tudo brilhando, limpinho. Agora eu vou colocar minhas coisas aqui, porque eu vou lavar o cabelinho. É, minha toalha, trouxe de lá de dentro também. Isso aqui é do Gabriel, né? Que ele tá usando, nem vai precisar trocar, que trocou recentemente também. E, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Eu sempre uso a linha de coco da Salon Line, né? É, SOS Cachos. Só que eu recebi de presente da minha sogra esse kit aqui. É da Embeleze, linha de coco também. E o shampoo ainda tem, mas o condicionador acabou. E eu amei. Foi o único que meu cabelo se deu. Então, já reparei que meu cabelo realmente gosta de coisa de coco. Eu tô numa fase tão difícil, meu cabelo tá tão seco, eu tô buscando fazer hidratação, né? Vou até marcar com o Carlinhos, meu cabeleireiro, da gente fazer o retoque das mechas, que dessa vez ele cresceu tão rápido. É, fiz não faz tanto tempo, né? Foi em novembro, se eu não me engano. Dessa vez cresceu muito. E aí eu tô precisando fazer alguma reconstrução, alguma coisa, tá? Porque o meu cabelo tá meio complicado. E aí, eu tô usando esse shampoo, gostei muito, o condicionador acabou. E aí eu comprei esse condicionador, que eu vi uma menina indicando, menina de cachos, né? Só que assim, é, o condicionador até ok. Mas eu comprei a máscara de hidratação e eu não curti tanto não, sei lá, não achei que deu resultado não. Meu cabelo continuou meio blé. Então fica aí meu feedback. Eu gostei do condicionador, não usei o shampoo. E eu só comprei o condicionador porque eu ainda tinha esse shampoo aqui. Mas esse shampoo aqui eu gostei bastante. Ele é tão bom pra mim, pro meu tipo de cabelo, quanto o de coco da Salon Line, da linha SOS Cachos. Ai, gente, tá um cheirinho tão bom aqui. Banheiro limpinho é tudo, né? Olha, as meninas da hora da faxina são tão caprichosas. E vocês perguntam sempre sobre a Nonata. Dani, cadê a Nonata? A Nonata saiu da hora da faxina? Não, gente. É, a Nonata, ela só tá com a agenda muito lotada, porque ela é muito top, né? Então, tá difícil conseguir horário com ela. Ela pegou alguns clientes fixos, mas ela mandou, ó, um super beijo pra vocês. Em breve ela vai estar aqui de novo. E aí eu gravo com elas, tá bom? Mas as outras meninas são um doce. A Beth, que veio na última vez, nossa, maravilhosa. E hoje eu tô conhecendo a Sabrina, topíssima, um amorzinho de pessoa. Então vocês podem confiar nas meninas aí, que elas são, ó, nota 10. Toma banho, Lili? Quer tomar banho? Rapidinho. Tadinho. Até escorregou. São duas palavrinhas. Passear, ó. Passear, Lili? Ela olha logo pra aqui, que é onde fica a coleira dela. Ela adora. Agora falou a palavra tomar banho. Toma banho, Lili. Ela faz até peso. Vamos, Lili, tomar banho? Vamos, Lili. Olha ela fazendo peso, gente. Vamos, Lili, tomar um banhozinho. Vamos. Detesta tomar banho. Mas ela toma uma vez por semana. Né, Lili? Gostosa. Agora sim, gente. Deixa de conversa, que a hora tá passando. Tem muita coisa pra fazer. Bora lá tomar esse banho. Tomei meu banhozinho, troquei de roupa, varandinha limpíssima, lavadinha. E olha isso, gente. Toda vez que eu fecho a faxina, chove. Impressionante. Mas tá um dia tão gostoso aqui. Agora eu vou arrastar aquela mesa, tirar ela dali e botar aqui no canto. Porque aqui eu não tenho aquele toldo, sabe? Tem que tirar dali. Porque ela é de madeirinha, ela não danifica, não. Mas vou tirar pra proteger. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be free.
fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, deixa eu mostrar a Sabrina aqui pra vocês. Dá um oi pras meninas, oi. Sabrina. Sabrina, você caprichou. É, eu falei, né, com ela que ela, além de fazer tudo no padrão certinho, ela ainda foi muito rápida. Que experiência que você tem no seu trabalho, hein, Sabrina? Tá tímida, né? Que bom que ela gostou. Amei, recomendo muito pra vocês. Agora a gente vai lá embaixo e depois eu vou me despedir da Sabrina, que ela já vai, né? Obrigada, sim, pelo seu trabalho. Nada. Maravilhoso. Fui levar a Sabrina aqui na saída pelos fundos, que é mais perto ali, né, do ponto. E eu fui na administração também, ó, buscar uma encomenda que chegou, o pacotinho da Lovito, gente. É o segundo pacotinho, tem mais um pra chegar e eu gravo pra vocês. Dessa vez eu fiz um pedido tão diferentão. Pedi muitas coisas diferentes. Pedi vestido, pra variar. Eu amo os vestidos da Lovito. Pedi também roupa de malhar, porque eu tô precisando, sabe? As que eu tenho estão tão surradinhas. Pedi uma bolsinha, pela primeira vez pedi bolsa. Pedi um kit de broches, que vocês sabem que eu tenho os vestidos de lá, né? Quem acompanha aqui sabe. Que são hiper decotados, aí eu tenho que botar com blusa por dentro. Aí pedi um kit de broches que vai dar pra fechar sem precisar usar com blusa. E depois que chegar tudo certinho eu mostro pra vocês. Ai, gente, primeiras impressões. Não vou poder mostrar tudo em detalhes, que eu tenho que gravar um vídeo completinho, né? Mostrando pra vocês, experimentando, em breve. Tem que esperar o último pacote chegar, né? Pra eu poder gravar. Mas eu pedi um casaco. Nossa, sério. Que gracinha. Acho que é tricô que fala, não tenho certeza. Ai, os broches, será que vieram aqui? Provavelmente, né? Esse é o pacotinho que veio eles. Tá tão bem embaladinho. Ah, não. Isso aqui é... Nossa, que lindo. Piercing. Douradinho fake, tá, gente? Que eu não tenho orelha furada de piercing, não. E veio também nessa embalagem um top. Um topzinho. E aí, quando chegar o restante, gravo tudinho pra vocês. Meninas, eu tô doida pra compartilhar com vocês um mop que eu comprei, que é maravilhoso. Deixa eu pegar ele lá pra mostrar em detalhes, que eu quero muito indicar pra vocês, que ele tá me ajudando tanto. Eu fiquei na luta, né, pra achar um refil pro meu mop normal, que é aquele giratório que vocês já conhecem. Fiquei um tempão pra achar e quando enfim achei, aí eu encontrei um outro mop que é muito mais prático, que eu já até tive um, só que o que eu tive foi de uma marca muito inferior, não deu certo, não gostei, ele deu ruim logo no início, mas agora eu comprei de uma marca muito boa e eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Olha, meninas, é esse mop aqui, é um mop spray, esse é resistente, esse aqui funciona de verdade. E ele é o seguinte, a maioria das pessoas conhecem mop spray, né? Mas pra você que não conhece, deixa eu te mostrar. Ele vem com essa garrafinha aqui, que é de encaixe, olha. Ela sai com facilidade e coloca com facilidade. Ó, viu? Prendeu. E aí ele vem também com essa parte aqui, que é um esfregão, limpador dele, de microfibra. Até esbranquiçadinho assim que eu lavei. Não sei se Gabriel colocou cloro. Enfim, ficou meio esbranquiçado. Mas ele é muito bom. Limpa de verdade, sabe? E aqui dentro desse recipientezinho, a gente coloca o produto de limpeza que a gente mais gosta de utilizar para limpar a casa no dia a dia. Esse aqui é para você usar no dia a dia. O outro, não que eu vá me desfazer. Tem um mop normal daquele que se aperta assim, é o giratório. Se bem que quando eu consegui o esfregão dele, refil, né? Que eu tava um tempão procurando, eu vi que ele tá um pouquinho enferrujado. Eu vou colocar algum óleozinho para ele parar com barulhinho. Que quando eu faço assim, ele faz... Tá um pouquinho enferrujado, mas aquele é muito bom para uma limpeza maior, mais pesadinha. Agora, para a limpeza do dia a dia, o aspirador e esse mop aqui, nossa, é sensacional. O aspirador que eu uso, é esse aqui, já mostrei várias vezes para vocês, tem até resenha dele aqui, tá? Ó, Ergo Rápido. Eu vou deixar a resenha desse aspirador aqui na descrição para quem tiver interesse, tá?
clica lá que eu mostrei tudo depois de anos de uso. Ai, ele é maravilhoso, gente, muito bom. Ele é muito potente, ele é portátil, não precisa de... ele não tem cabo, né? E a bateria dele dura, assim, muito maravilhoso. Um dos melhores investimentos que eu já fiz. Então, se você quer saber um pouco mais sobre ele e pegar o link dele, eu vou deixar o vídeo aqui na descrição, só você clicar que lá eu deixo o link dele. Agora, hoje, deixa eu mostrar pra vocês como que funciona esse mop spray. Vou deixar de dica também, eu tô usando esse produto aqui da marca Casa, é dessa fragrância, Bella Flore. Acho que é assim que se lê. Gente, muito cheiroso. Eu tô amando esse produto Casa. O roxo, eu amei. Tem um azul que a minha sogra Deborinha usa, que é muito bom. E esse verde aqui, eu tô apaixonada no cheirinho dele, é muito bom. Aí eu coloquei ele diluído aqui, que esse produto você não passa sozinho, né? Dilui em água. Atrás vem escrito como que faz. Diluí, coloquei aqui, tá até por aqui, porque eu uso todos os dias, né? Eu passo o aspirador ou boto o robô pra funcionar e aí venho com ele. Ele vem com essa partezinha aqui, ó, pra gente apertar. E quando eu aperto essa partezinha, sai o líquido. Não sei se vai dar pra ver daí. Vou colocar aqui mais de pertinho. Olha, tá vendo? Não sei se tá dando pra vocês verem. Mas sai o líquidozinho. Agora deu pra ver, ó. E aí é só você passar. E é de microfibra, né? Ou seja, não solta pelinho. É uma maravilha. E o cheirinho que fica na casa? Se você quiser, pode colocar a misturinha que eu ensino pra vocês aqui dentro, que é uma mistura de álcool, vinagre de álcool, um pouquinho de detergente e aromatizante. Maravilhoso. Eu tô amando, porque aí vem um cheirinho tão bom. Olha isso, gente. Muito maravilhoso, né? Agora eu gosto de secar. Eu não gosto de deixar o chão secando sozinho, né? Então eu venho, passo um paninho e seco. Mas se você não quiser, você pode botar um ventilador, deixar o chão secando. Até porque não fica encharcado, né? Que é de microfibra. E o mais legal de tudo, ele é 2 em 1. Essa partezinha dele, ó, é só apertar esse botãozinho, ela sai. E aí, a gente pode colocar essa outra que veio menor, também com tecidinho de microfibra. Encaixa aqui da mesma forma, ó, só empurrar a bolinha. Encaixa, isso daqui é muito utilizado para limpar vidros, janelas. E aí, para limpar da mesma forma, só ativar aqui o spray que vai borrifar, sai daqui o líquido, né? Vai borrifar lá no vidro. E aí você vem limpando, ó. Olha isso. Olha que legal. Olha isso, gente. Muito maravilhoso. O interessante aqui, eu acho, é usar algum produto com álcool, que aí o álcool funciona muito bem, né? No vidro, seca tudo direitinho. Nota 10 esse produto, gente. Amei. Muito prático para o dia a dia. A duplinha é melhor ainda, como eu falei, né? Passa o aspirador ou o robô vertical e aí depois vem com ele. E assim, principalmente na cozinha. Chão da cozinha, que engordura a gente cozinhando. Se bem que agora eu tenho marmitas, né? Tô fazendo, então quase não cozinho. Mas tem uma frigideira aqui. O máximo que fica é uma frigideirinha que a gente faz um lanche, um rabidez, uma tapioca e as marmitinhas com copo. Então a marmita ajuda muito por isso também, né? Não gera louça, não gera sujeira no fogão. Mas enfim, quando a gente cozinha, né? O chão fica engordurado. Esse mop, ele resolve. Muito bom. Aí o legal é que cada um usa o produtinho ali dentro que quiser, né? É, quem se interessar por ele, eu vou deixar o link dele aqui na descrição, para que vocês possam ver o preço, tudo direitinho, tá? E já que estamos aqui no vídeo de faxina, eu gosto sempre de deixar dicas para vocês de produtinho de limpeza e dicas também de faxina em geral, né? É, quero recomendar esse produto aqui que eu comprei. Eu mostrei para vocês no vídeo de compras do mês, lembra? 3 barras lavanda. É um aromatizante concentrado tipo Koala, só que é de outra marca. Gente, ele é tão baratinho e foi tão bom. Nossa, que cheiro bom, gente. Muito cheiroso. Ele é de lavanda, então recomendo para colocar na misturinha, né? Que eu falei para vocês. A misturinha eu faço muito o seguinte. Quando é toda segunda-feira, eu faço uma limpeza no banheiro. Não é faxina, mas eu faço uma limpeza de manutenção. Eu borrifo a misturinha e passo um papel toalha
E aí, mantém. Porque realmente limpa de verdade. Tem álcool, tem vinagre de álcool, tem detergente e o aromatizante que deixa cheirosinho. Então, é uma limpeza, assim, mais prática para os dias que não são de faxina, entendeu? E aí eu troco toalha, toda segunda-feira eu faço isso. Então, eu vou deixar o link da misturinha aqui embaixo. E queria recomendar esse produto que eu testei, falei para vocês que ia dizer se era bom, amei. E, já dando a primeira dica, vou utilizar ele para fazer o seguinte. Deixa eu dar outra dica primeiro. Eu gosto de deixar na lixeirinha do banheiro 3 sacolinhas. Que aí eu vou trocando. Eu não espero encher até a boca, transbordar, porque acaba dando mau cheiro no banheiro, né? Então eu coloco já 3 sacolinhas. Porque na hora do dia a dia, gente, na correria, fica muito mais prático assim. Pelo menos aqui pra mim funciona. Testa aí na sua casa. Lixeirinha com um saquinho novo. Coloquei um. Aqui tem outro. E aqui tem mais um saquinho. Isso aqui fica muito prático no dia a dia. Que aí eu pego a lixeira que já tá cheia, né? Amarro, coloco no lixo lá fora. E aí eu preciso colocar outro saco. Olha. A lixeira não fica sem saquinho. Então, essa é a dica número 1. Lixeirinha com 3 sacolas. Muito prático. E agora, diquinha número 2, eu pego um pedaço de papel higiênico assim, ó. E coloco um pouco desse aromatizante, né? E coloco aqui dentro, que dá um cheirinho maravilhoso. Sabe? Como ele é concentrado, toda vez que a gente abre a lixeira, por mais que tenha papel utilizado ali dentro, não fica aquele odor ruim no banheiro, porque esse papelzinho ajuda a exalar um cheirinho bom. E aí, como eu falei, né? Não espera ficar lotada. Você vai tirando aí com frequência. Aí coloco aqui, ó, a lixeirinha, prontinho. Gente, sentei aqui para bater um papinho com vocês, falar sobre ontem. Tivemos a segunda aula do curso de cozinheiro profissional e foi tão maravilhoso, gente. Ai, eu tô realizando um grande sonho. Inclusive, sempre que eu deixo caixinha de perguntas para vocês, vocês me perguntavam sempre, né, qual o seu maior sonho? Aí eu respondia para vocês. Um dos meus maiores sonhos é estudar gastronomia. Eu não queria fazer faculdade, eu queria fazer um curso profissionalizante para aprender as práticas e é o que eu estou fazendo e eu estou muito feliz. E ontem nós aprendemos algumas bases da cozinha, alguns fundos. Inclusive a professora explicou que fundo não é a mesma coisa que caldo. Caldo é a preparação já pronta para consumir. Por exemplo, não tem caldo de pinto, que é um caldo feito com frango, inclusive é delicioso. Tem caldo verde, então tem vários tipos de caldos, que são caldos prontos para consumir. Agora, aquele fundo que a gente faz para colocar no risoto, fundo de legumes, então isso é fundo, né? Tem essa diferença. Não sei se vocês entenderam como eu expliquei, mas o fundo é para você cozinhar alguma preparação e caldo é quando já está pronto para ser consumido, sabe? E aí nós aprendemos a fazer fundo escuro, que é fundo de carne, né? Feito com osso do boi assado, depois vai para a panela com algumas ervas e legumes, e aí cozinha por 4 horas ali em fogo brando até fazer um fundo, nossa, que fica muito bom, é incrível. Aí tem também fundo de legumes, que é um fundo claro. Aprendemos a fazer sopa de cebola tradicional francesa, que com certeza eu vou replicar aqui para vocês. E bisque de camarão. Eu nunca tinha comido bisque, não sabia como era. E assim, só de falar, dá água na boca. É muito bom. Até comprei um pouquinho de camarão, tá congelado. Esqueci até de mostrar, do lado da carne congelada que eu mostrei, tinha um saquinho, era o camarão. E aí em breve eu vou replicar, que eu tenho que treinar, né? E aí eu mostro pra vocês, né, aonde que eu vou postar, onde. Pra quem não sabe, eu tenho um canal de receitas que se chama Cozinha Vlog. O link tá aqui embaixo. Vai lá se inscrever que em breve eu vou postar a bisque de camarão e a sopa de cebola que eu aprendi no curso profissional, tá? E eu tô muito contente, gente. Muito feliz mesmo. E outra coisa, gente, infelizmente eu não tenho mais a Time Editora linda, maravilhosa, pelo menos por um tempo, né? Mas se Deus quiser, em breve ela volta e agora eu vou precisar editar meus próprios vídeos, ou seja, a demanda de trabalho aumentou. Então eu vou ter que dar uma pausinha agora aqui nesse vlog, finalizar para editar, porque 5 horas da tarde Gabriel e eu temos uma reunião online de trabalho. E à noite, a gente tem um trabalho também para fazer. Não sei se você me acompanha no Instagram. Caso você tenha Instagram, me acompanha por lá.
é @danibritooficial. Eu tô postando muitas dicas de receitas e de restaurantes por lá. E teve um restaurante que me convidou para fazer uma visita e compartilhar com vocês lá no Insta a minha opinião, né? Então, não vai ter vídeo no canal, mas vai ser no Instagram. Esse trabalhinho vai ser direto pro Instagram. Então, se você gosta desse conteúdo, né, de saber restaurantes novos, e esse, assim, tem uma pegada muito diferente, eu tô doida pra provar. Troquei de lugar, gente, porque eu tive que vir aqui e botar o celular pra carregar. Enfim, esse restaurante, ele tem uma pegada diferente, porque ele não tem fogão, né, feito com carnes nobres no churrasco, aí tem hambúrgueres, tudo que eu amo, né? E ele tem... não tem fogão, é tipo assim, tudo feito na brasa. Eles fazem arroz, né, pra acompanhamento e tudo mais, mas é feito na panela. Eu não sei se é lenha, enfim, quando eu chegar lá eu vou ver certinho, vou gravar e compartilhar com vocês em breve. Então, se você tem Instagram, me segue por lá que eu dou muita dica referente a isso também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado das dicas. Se for novo ou nova por aqui, vem se inscrever no nosso canal se você se identificou comigo. Seja muito bem-vindo, é um prazer ter você aqui na família Simplifique, tá? Deixa um likezinho, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! I bet you think that I should calm down.